Oi, gente, hoje eu vim mostrar para vocês o álbum do Pedro. Este é um álbum que a cliente viu no site. Na verdade, ela viu no site e depois foi no canal olhar, porque no canal tem todos os detalhes. E eu fiz um modelo parecido, porque como é um álbum personalizado, a gente não consegue fazer igual. Mas ela queria igual. Então eu tentei fazer o mais parecido possível com o primeiro que eu fiz. Eu gostei bastante do resultado. Eu utilizei os papéis novos que eu trouxe da Mega e ficou bem clean, como eu gosto, bem com carinha de bebê. E vamos lá, vamos mostrar pra vocês. Então, aqui na primeira página, eu fiz um bolsinho, tá vendo? E aqui eu coloquei as tags. Então, tem várias tags e essas tags elas são da coleção da. Esqueci o nome, depois eu ponho aqui embaixo no vídeo. E aí, que teve bastante assim, repercussão, inclusive no Face, quando as meninas mostraram esses papéis, porque eles são realmente lindos e realmente são para bebê Do mesmo. outlet. Não, é da Oficina de Papel. Lembrei, Oficina de Papel, do papel. E tem muitos papéis legais e essa coleção nova que eles mostraram na feira ficou muito legal. E aí, além das tags, eu coloquei essas etiquetas aqui, ó, diferente, pra mamãe poder escrever, colocar alguma coisa a respeito da foto, né? Ó, essa daqui, que aí ela pode utilizar a fita banana pra levantar a etiqueta, assim, né, na parte aqui da foto, que fica bem legal. E coloquei também algumas nuvens, uma vez também para essa finalidade, porque o que que acontece? A coleção que eu utilizei aqui nesse álbum é aquela coleção de pipas, balões e aí as nuvens têm tudo a ver e ela faz parte da coleção. Então aqui nessa primeira página tem esse bolsinho com o nomezinho do Pedro. Aqui tem um encarte que sai, que é para ela, que ela pode estar até escrevendo alguma coisa a respeito do nascimento dele. Ou se ela preferir, ela pode colocar uma foto. Aí só para vocês entenderem, como tem um bichinho aqui, a foto ela vai encaixada aqui, ó. Tá vendo? Então ela vai encaixada no bichinho para não ter que pôr por cima, para não cobrir. Então encaixa ou coloca com caiu. Cantoneira. Coloca com cantoneira, que fica bem legal também. Tá? Então essa é a finalidade dos bichinhos aqui no meio do encarte. Então, assim, todos vão com o encartezinho da mesma coleção que eu falei. Esse primeiro papel aqui, Zaboy, é da coleção daquela. Ih, gente, hoje eu tô péssima pra lembrar o nome. Devia ter escrito, marcado em algum lugar e eu esqueci. Mas eu ponho depois embaixo no vídeo pra vocês. São Folha os do card. mesmos. Isso. Eita, tá boa hoje. São os mesmos papéis. Quer dizer, é da Litocart, que são aqueles papéis que a gente compra para viagem, para fazer álbum de viagem. Essa também é uma coleção nova que eles lançaram na Mega Artesanal, que é desse menininho aqui, com o cachorrinho, enfim. E aí, aqui é a coleção, como eu falei, dos balões e pipas, né? E esse álbum que eu fiz, ele era justamente com esses bichinhos. Então, eu fiz, ó, toda a coleção eu fiz com os bichinhos, além dos. Do pipa, né? E do balãozinho. Esse aqui também é um papel daquela coleção que eu achei que tinha bastante a ver porque as cores eram bem parecidas, então ficou bem dentro do tema. Aqui também, novamente, os bichinhos. E o encarte eu deixei bem limpo para a pessoa poder colocar a foto, ó. Cabe uma foto tranquilamente aqui, 10 por 15 ou menor. Né, menor a mamãe vai poder colocar muito mais fotos e fica bem legal. Ela pode dispor assim de vários jeitos, né, a foto no álbum. Aqui tem uma página que se abre. Eu adorei esses papéis. Achei isso que vai dar para fazer bastante coisa legal e é um tema bem colorido, mas assim um colorido clean, né? Um colorido já dentro dos tons pastéis de bebê. Nessa página aqui eu fiz uma página interativa. Aí aqui tá minhas lembranças, né? O mesmo tema. Abre pra cá e aí a mamãe pode colocar foto tanto aqui como aqui. E aqui vai um bichinho também. E dentro aqui, ó, tem um outro encarte que dá pra colocar fotos em vários lugares, né? Fecha.
do outro lado também o mesmo papel. E aí ele vai aqui dentro do bolso. Aqui é uma ideia, inclusive, para quando você quer aumentar o tamanho do álbum, você faz esses encartes aqui, ó, com páginas dentro, que aí dá para colocar só aqui, você coloca quatro fotos tranquilamente. Quatro fotos menores, porque eu fiz menor, mas você pode utilizar a extensão do papel e fazer com fazer fotos maiores, que vai ficar bem legal também. E aqui a última página dos pipas. Nesse álbum eu pus uma cantoneira aqui para dar uma reforçada. E eu achei que ele ficou bem lindo, assim, bem carinha de bebê mesmo. E a coleção que eu usei, ela combinou entre si, como eu falo sempre para vocês. Então ficou bem legal. E aqui vai o bolsinho para mamãe pôr as tags. Aqui na que a Gabi já até mostrou, a gente colocou o nomezinho da criança, Pedro. E aqui atrás eu pus um papelzinho verde, porque é o mesmo do que a gente usou aqui na frente para decorar. É isso, se vocês gostaram, deixa um like lá no nosso canal, se inscreva, que é muito importante pra gente ter essa dimensão e continuar postando, né, ou não. E eu espero que vocês tenham gostado. Logo mais a gente volta com novidades, tá? Um beijo!